Anteriormente em Hardline. O que temos é uma rede de policiais, empresas militares e patrulha da fronteira. Se nos pagar, você terá acesso a essa rede. Se colocarmos esse telefone em uma das malas, podemos rastreá-la. Você quer roubar o dinheiro do Dolls antes de ser lavado? Parece divertido, mas você tá por sua conta. O cara que acabou com o Kang pode ser um velho amigo meu. Pegou Stoddard? Eu imaginei que você quisesse uma mão aqui. Ei, vocês viram as notícias? O quê? A coisa do Rock? Aparentemente, vocês dois causaram 3 milhões em danos. O cara vive literalmente numa casa de vidro. Isso aí! Você vai adorar isso! Pau! O que é isso? Onde Dawes mantém o dinheiro sujo. Seu esquema com o rastreador funcionou? Agora, bem aqui, é onde o celular da Kai terminou. QG corporativo do Dawes. O lugar é topo de linha, elevadores particulares, janelas resistentes a explosões. Espera, eu conheço aquele prédio. É em Foster Key, nas águas de Miami. E isso é um pedido de um cofre que foi instalado na cobertura 6 meses atrás. Ok. Fale sobre isso. Porta de aço bem grossa, com chave de combinação e fechadura magnética. Então explodimos. Não, a quantidade de explosivos que seria necessária derrubaria o prédio. Então não vamos explodir. Ou vamos... Sabe, eu costumava andar com um pessoal que tinha um discador automático, tipo um robô que abre cofres. Eles chamavam de Bruto.
Digo, a coisa é rápida, cara. Podia abrir qualquer combinação. Liga pra eles, pede emprestado. Já fiz isso. Só precisamos ir buscar. É bem longe para um abridor de cofres. Você realmente vivia aqui? Ah, é. Eu fiquei um pouco maluco depois do exército. Eu fiz amizade por aqui, então fiquei por um tempo. Não pergunte, não fale, né? Ah, que engraçado. O que você fazia no exército? Analista de inteligência. Botando as habilidades para funcionar. Quero ver você conseguir um emprego honesto com uma dispensa desonrosa no seu histórico em tempos de recessão. É uma longa história, cara. Eu desertei. Por quanto tempo? Tecnicamente, eu ainda sou um desertor. E você, cara? Qual a sua história? Marcos! Tum! Você ficou meio gordo. O quê? Você ficou um pouco... muito boa. Eu tô um nojo. Se eu não tivesse coberta de pó, eu iria precisar de um filtro fator 5800 aqui. Oh, me desculpa. Essa é a amiga que eu tinha te falado. Oi, eu sou o Nick. Olá, senhor Nick. Ai, você tá ótimo. Mesmo? Obrigada. Você tem um desses abridores de cofre ou não? Não. Precisamos ir até o complexo pra pegar. Ah, o complexo? Eu achava que você ia... O seu pai vai estar lá? Meu Deus, ele não está mais bravo com você. Sério? Quer dizer, ele não vai querer estourar o champanhe quando te ver, mas... Então suponho que a gente vai lá pegar, então. Ei, você se importa de dirigir? Claro, por que não? Demais! Vai pra direita aqui, Nick. O que você anda fazendo ultimamente? O mesmo de sempre. Local ou fora? A maioria pra fora. Onde eu tô indo? Segue a estrada, eu aviso quando for pra virar. Você tá gostando do trabalho? Eu tô curtindo o dinheiro. Então o que você faz, Nick? Eu trabalho com o Boomer. Ah, garotos armando confusão? Que emocionante. E o seu pai ainda tem aquela maldita arma? Marcos! O mundo não é o seu diorama pessoal, ele já superou. Certo, eu preciso saber o que houve com vocês dois. Bom, meio que... Marcos e eu estávamos muito apaixonados. Meu pai não aceitou. Ah, eu posso te dar uma chance pra adivinhar. Então, quando Marcos deixou nossa comunidade, ele tentou... Levar você. Me sequestrar, segundo meu pai. O que foi romântico pra caralho. O que meio que irritou meu pai. Imagino. Mostra seu bracelete pra ele. Oh! GPS. Pra ele saber sempre onde eu estou. Ótimo. Streets and we down the four winds.
Parece que seu pai é intenso. Ele estava na equipe 6. Ele não estava na equipe 6. Devido a problemas com a tirania socialista do governo americano, ele fundou uma comunidade de patriotas com a mesma opinião. Patriotas? Eles estão armados? Totalmente armados. Tá beleza. Eu conheço essas pessoas. São basicamente hippies. Na verdade, todos os hippies se foram. Do quê? Para onde foram? Apenas se foram. Estrada de terra em frente, essa mesmo. Senhor Alpert, obrigado por nos receber. É o mínimo que eu posso fazer. E você deve ser o Nick. Boomer disse que você tem uma máquina capaz de abrir qualquer fechadura de combinação. Bem, é certo que pode, Nick. Só precisa de um pouco de tempo. Nick! Mendoza, certo? Ei! Vejam só, a barra ficou pesada. Meu pai meio que vigia minhas ligações. É, tem muita gente querendo falar contigo, Mendoza. Incluindo um cara de LA chamado Stoddard. Ele falou que pagaria 250 mil por você vivo. Ele está vindo agora mesmo. Desculpa, Marcos. Rapazes, o que vocês acham da gente escutar a... E o Marcos? Até a suíte presidencial. Espera, você disse só o Nick. Marcos não é bem-vindo aqui. Ele nunca foi. Amor, eu sinto muito. Arranque ela desse imbecil antes que eu vomite. Ah, Marcos, só pra ficar claro, não é uma questão de raça. Meu desprezo por você é estritamente pessoal. Eu tenho notícias relativamente boas. Mesmo? Onde você arrumou isso? A Dune me deu quando me abraçou. A Dune, que armou uma pra gente. A Dune? Que armou uma pra você? Ela é... Ela é, na verdade, gente boa. Ah, claro. Ok. Fique atrás de mim. Isso aí, vai em frente. Temos que achar um jeito de sair daqui. Tem discussão aqui. Mas que raio de lugar é esse? Silo de mísseis. Abandonado no começo dos anos 90. O pessoal costumava dar festas aqui. Ah, por favor, me diga que Albert não tem uma bomba nuclear. Não tem uma bomba nuclear. Que eu saiba. Thank you.
que eu possa usar confortavelmente. A palavra é asneira. Sabe o que é asneira? Ela é enviada em mim. Ok, por aqui. O nosso presidente disse, bem, vamos censurar você, não é claro? Sabe o que ele disse? Tem que ter uma salão de fuga aqui em algum lugar. Você perdeu aquela guerra. Como se sente? Você perdeu. Perdedor! E nossos corajosos pais fundadores? Racista. Racista, amigo, sério? Bom, olha, se George Washington era racista, droga, então eu sou racista. E você é racista. Somos todos racistas. Vamos ser racistas juntos e por mim tudo bem. Caramba, vamos nos divertir. Olha, tanto faz. Isso não é o importante. Ouvintes leais, vocês não podem ir num país sem... o quê? Estrutura. Que lado agora?
pariu! Aqui. Ok. Quantas balas poucas você tem? Ok, vamos encontrar aquele alçapão de fuga. As mãos onde eu possa vê-las. Como é que você saiu de lá, porra?
Nunca gostei mesmo daquele Marcos, não sabe tudo da porra. Não acredito que vocês deixavam esses merdas viverem por aqui. Merda! Nós tínhamos eles, os mexicanos, os hippies, um maluco da porra que eu nem sabia o que era. Assim que o Tony tomou conta, ele mudou tudo de imediato. Ei, olha isso. O mexicano, ele era um policial. Ah, cara, policiais demais por aqui ultimamente. Bem, ele não é mais um policial. Tony me disse que ele fugiu da prisão 2 dias atrás. Então, quem é o cara que tá pagando a recompensa do policial? O Tony não sabe. Encontrou o número dele no telefone do agente da ATF. $250,000 pro mexicano. Merda, cara. Eu não sabia que eles tinham ficado tão caros. Alguém deveria dar uma olhada naqueles cuzões. Ver se eles estão com sede. E depois não dá nada pra eles beberem. Fica quieto aí! Ei, não atire, amigo! Fica quieto aí! Parado! Fique bem aí onde você está. Isso foi... Eu juro que essa coisa estava... Não se mexa! Para aí mesmo! Que diabo! Ei, um desses idiotas tá com meu scanner.
Ei, tem uma escada. Essa é a nossa saída. Sim, vamos. Equipamento de volta. O quê? Tá maluco? Vamos dar o fora daqui. Olha, se Stoddard conseguir aquilo, ele vai rastrear tudo até Kai e Tyson. Não podemos arriscar. Merda. Beleza, como que ia fazer isso, cara? Tem um monte de caras do Albert lá. Parece que subindo à esquerda tem um lugar pra entrar. Espera. A gente pode se arrastar por baixo daquela cerca, na direita. É, ou podemos enfrentá-los. O quê? Se você topar. Cara, vai na frente. Eu vou logo atrás. Foi o que eu pensei. Infelizmente. Vamos logo. É. Vem! Você vai matar esse negro, dá pra sentir. Vem! Vai pra aquele trem. Com a Tune. Merda, você não tem nenhum outro amigo? Não por aqui. Esses caras querem explodir alguma coisa. Merda, esses não são os hippies que eu estava procurando.
Esse não é o caminho, cara. Eu acho que a sua bússola interna tá meio estragada, mano.
homens do meu atual estavam fazendo os rios de Rinquense esse tempo todo. Ah, isso acabou com a verdade. Pare! Fique com as mãos para cima. Tá bom, tá bom. Thank you.
que é aquilo? Fica aí, quieto! Isso foi estranho. Nossa! Nossas coisas! Certo. Hora de dar o fora daqui.
Walper tem um dossiê do governo sobre você. O que ele diz? Está bastante completo. Deus do céu, esses caras são doentes. Nick, vamos só dar o fora daqui. Tá legal. Thank you.
Pessoal, vem aqui. Entra aqui. Vamos. Quer falar sobre o que está acontecendo aqui? Parece que esses caras estão se preparando para um apocalipse particular. É. O Tony meio que surtou. Você acha? Para que vocês precisam de um robô arrombador de cofres? É, tá para roubar alguma coisa? Bem, pelo menos está sendo usado por uma causa nobre. Vá até a pista de pouso. É lá que seu bruto está. Certo. Você tem certeza que está ali? Sim, tenho certeza. É lá que o Tony guarda suas porcarias. Só dirija. Ok, tem algo que preciso saber. Tem um monte de coisa que eu queria saber. Dá pra esperar? Tony, por que deixou seu pai nos emboscar? Pensei que o Nick era só mais um de seus amigos marginais. Aí eu descubro que ele era um policial, o que é meio que pior, mas tanto faz. Que seja, você sabe que vai vir com a gente agora, né? Ah, é mesmo? Jesus! Ah, porra, Boomer! E se eu, ao invés disso, eu entregar vocês dois pra esse tal de Stoddard e coletar meus 250 mil? Mas que diabo, mulher? Tô só brincando com vocês. Ai, esqueci que você era louca. Essa arma não tá nem carregada. Tá todo mundo bem? A Dona foi ferida! Fui atingida no braço. É, minha perna tá quebrada. Ai, precisamos te arrumar ajuda. Marcos, aqueles caras que emboscaram a gente, eles estão vindo. Você lembra dessa coisa? Nick, segura eles enquanto eu faço uma triagem. Tem armas no porta-malas. Certo. Só pra deixar registrado, esse lugar mudou. Muito.
Esse é o nosso plano B. Eu peguei ele! Merda!
será que ele... Esse foi o último. Ei, você tá bem? Eu preciso de um favor. Tony é um caçador, então seria legal uma distração. Decidi que eu odeio o deserto. Tem certeza de que não quer vir junto? Podemos te levar para o hospital. Você parece meio ocupado. Campo de aviação é para aquele lado. É melhor correr. Ei, Duny. Ah, é. Boa sorte. Te vejo por aí. E diz pro Tony que eu acho que ele é um merdinha. Eles devem tê-lo pego enquanto ele estava enchendo o tanque. Ai, merda, cara.
voltar, vou precisar avisar alguém que encontramos ele. O Albert vai pagar por isso. Só pra você saber, o Tony Albert que eu conhecia nem seria capaz de fazer uma merda assim. Ei, você quer dar uma olhada naquela casa queimada antes de irmos? Aquele incêndio parece um pouco recente. Disse que a Dunia era gente boa. O pai dela vai caçar a gente com tudo que ele tem, tá ligado? Não se sairmos primeiro. É um campo de aviação, certo? Talvez encontremos um avião. Então, o que a Dunia quis dizer quando ela disse que o Tony guarda toda a sua tralha nessa pista de pouso? O Tony meio que sempre colecionou merda. Quanto menos legal, melhor. Sério? Então do que nós estamos falando aqui? Coisas de mercado negro militar. Tanques, helicópteros. Ele até tem alguns aviões no chão. O Tony tem muito dinheiro, drogas e afins.
Além disso, ele é bem literal sobre seus direitos da segunda emenda. Ei, é isso aí! O velho campo de aviação! Continua! O campo de aviação tá logo ali! Sabe, acho difícil acreditar que você era um tira. É, meu pai era um policial também. Sério mesmo? Não é o policial que você tá pensando. Sabe a SDE? Polícia Secreta Cubana? Certo. Então, você seguiu pelas pegadas dele? Me diz você. O trabalho dele era torturar prisioneiros. Ele gostava de trazer trabalho pra casa. Por isso que eu virei um policial. Policial de verdade. Neto, foi mal, cara. Desculpa por isso não ter dado certo. Bom, acaba que você não precisa ser um policial pra impedir pessoas como ele. Nick! Por aqui! Aqui, Nick! Hora de andar. Vamos. Me segue. Eu vou te ajudar a atravessar. Acabada. Só pra consertar. Sério? Eu duvido muito disso. Esses caras estão completamente malucos. Tá duvidando do Boomer? Cara, sai daqui, eu consigo consertar isso. Fique de guarda enquanto eu tô no armazém. Aham. Ah, desligado. Merda! Tem muitos caras ali, hein? Você tá vendo um armazém pelo caminho? Sim, eu tô vendo. Você não consegue se esgueirar? Oh, peraí. Eu tive uma ideia. Caralho, cara, tá
merda. Tem muitos caras ali, hein? Você tá vendo um armazém pelo caminho? Sim, tô vendo. Você não consegue se esquivar? Oh, peraí. Eu tive uma ideia. O que tá fazendo, cara? Ah, caralho! Merda! Tem muitos caras ali, hein? Você tá vendo um armazém pelo caminho? Sim, eu tô vendo. Você não consegue se esquivar? Oh, peraí. Eu tive uma ideia. Buma, conseguiu o bruto.
subir a porra do prédio. Conserta a merda do avião, eu vou segurar ele. Ah, então agora você quer que conserte o avião? Depois que encontraram o Kai Tyson, vamos direto para Miami. Olha para você que sabe consertar essa merda.